Cordeiro, seja a honra, a glória e o poder para sempre. Filho amado, nele tem.
a minha torre forte, socorro bem presente na hora da angústia. Tu és Deus fiel, Deus fiel, de geração em geração. Tu és fiel, Jesus, Deus fiel, és Deus. És Deus fiel, Deus fiel, Deus fiel, fiel a mim tu és. És Deus fiel, és Deus fiel, és Deus fiel, fiel a mim. Obrigado, Jesus. Apesar de mim, tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Jesus. Tu és fiel, Senhor. Tu és santo. E não há nome como o nome do Senhor, Jesus. Por isso te adoramos, Senhor. Te adoramos, Jesus.
Senhor Jesus. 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 Alguns meses atrás, o Senhor começou a falar algo ao meu coração de uma forma tão profunda. E quando Jesus, ele entrou no templo lá em Jerusalém, e o templo estava cheio, aquele pátio do templo estava cheio de mesas, e os cambistas vendiam, trocavam dinheiro, vendiam-se animais para os sacrifícios. E Jesus de repente entra ali e começa a derrubar as mesas. E ele fez isso duas vezes, aproximadamente. Entrou no templo e começou, fez um chicote com cordas e começou a virar as mesas. E ele disse: a casa do meu pai será chamada casa de oração. E quando os discípulos viram aquilo, eles reconheceram em Jesus
o cumprimento da palavra que dizia: o zelo pela minha casa me consumirá. Em outras palavras, hoje nós somos o templo do Espírito Santo, nós somos a habitação de Deus. E Ele tem zelo por mim. A Bíblia diz: o Espírito que habita em vós tem ciúmes, tem ciúmes. E o Senhor tem ciúmes de cada um de nós. Ele tem ciúmes da nossa geração, das coisas que muitas vezes ocupam o lugar da presença de Deus nas nossas vidas, coisas que ocupam o lugar que pertence a Jesus em nós. E Ele tem ciúmes de nós. Ele tem ciúmes de nós porque Ele nos ama e Ele nos deseja. Jesus orou ao Pai: que eles vejam a minha glória. Que eles vejam a minha glória. Estes que tu me deste, Senhor. Que eles estejam aonde eu estou. Que aonde eu estiver, eles estejam, para que vejam a tua glória, Senhor. O anseio do coração de Deus, o anseio do coração de Jesus, é para que a glória dele nos seja revelada todos os dias, todos os dias. Não apenas aos domingos, quando você vai à igreja, não apenas no dia do seu ritual santo, no dia em que você separa para, entre aspas, estar na presença de Deus. O véu foi rasgado, o véu que nos separava da presença santa do Deus vivo foi rasgado no dia em que Jesus derramou a sua vida na cruz do Calvário. E já não há mais separação, nada pode nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Nada, nada. A não ser o pecado, a não ser você mesmo, você pela sua indisposição de abrir mão de coisas que te roubam da presença de Deus. E eu vou te dizer algo nessa noite: o Espírito Santo está despertando corações nestes dias. Não pessoas que se contentam em ir a uma reunião, não pessoas que se contentam a ir em congressos, a ir em lugares para ver grandes homens, grandes mulheres de Deus, mas pessoas que têm fome e sede, fome e sede pela presença de Jesus. E talvez você diga no seu coração: isso não é para mim, isso é para você que ministra louvor, isso é para o pastor que está lá na frente. Eu quero te dizer que não existem mais elites espirituais. Não existem elites. E eu digo mais: Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sãs. E Deus escolheu as coisas que não são para reduzir a nada aquelas que são. Deus escolheu as coisas desprezíveis deste mundo. Eu sou uma prova viva disso. Eu quero te dizer hoje que existe um lugar em Deus para você. Existe um lugar em Deus para você. E não importa o que é que você tem colocado no lugar de Deus na sua vida. Talvez você seja um bom cristão. Um bom cristão. Mas você tem colocado, permitido que coisas ocupem o lugar no seu coração que pertence a Jesus. O Espírito que habita em você tem ciúmes. Ele tem ciúmes. Ele tem ciúmes. Levante as suas mãos onde você está. Diga comigo: Espírito Santo, toma as minhas mãos, venha me conduzir às profundezas de Cristo Jesus. Eu quero te conhecer, porque tu és
incomparavelmente melhor do que tudo. Jesus, Jesus, tu és incomparável, Senhor. Glória em glória.
sobre mim. Teu amor não falha. Se o mar se enfurece
Obrigado, Jesus. Tudo coopere para o meu bem. Obrigado, Jesus. Tudo coopere para o meu bem. Tu fazes.
que está bem perto. É Deus que se identifica com o pequeno, com o órfão, com a viúva, com o necessitado. Deus que está bem perto, Deus que está bem perto, Deus que está bem perto, porque Ele levou sobre si as nossas dores e as nossas enfermidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras, pelas suas feridas, fomos sarados, fomos sarados, fomos sarados, fomos sarados, fomos sarados. Glória e honra.
feche os seus olhos e diga isso a Ele mais uma vez. Glória e honra a Ti, Senhor. Glória e honra a Ti. Através da minha vida, através das minhas escolhas, através do meu falar, através do meu agir. Recebe a glória que Te é devida, Senhor. Através de mim, através de mim, através da minha geração, através da minha casa, do meu casamento, através da minha família. Recebe a Tua glória, Senhor. Recebe a Tua glória, Senhor. Recebe a Tua glória, a Tua honra, através de mim. Recebe, Senhor. Recebe a glória. Recebe a honra. Recebe a honra. Recebe a honra. Através de mim, Jesus. Através da minha vida. Que a glória e a honra Te sejam dadas, Cordeiro Santo de Deus. Cordeiro Santo de Deus. Glória e honra a Ti. Glória e honra. Glória e honra.
Jesus, tu és digno, digno, digno. Tu és digno, Senhor. Tu és digno, Jesus. Não há ninguém digno como tu, amado da minha alma. Lugar, oh.
teu agir. Meu anseio é permanecer em teu amor, em tua presença, Senhor, em tua presença, em tua presença, Senhor, em tua presença, em tua presença, em tua presença, eu quero estar em tua presença, permanecer em tua presença, permanecer em ti, viver na verdadeira Jesus. Oh, yeah. Existem algumas pessoas, tanto que estão aqui quanto que estão em casa. Um dia você cantou uma canção de amor a Jesus com todo o seu coração. Um dia você amou a Jesus com todo o seu coração, com toda a intensidade do seu ser. Mas você se cansou pelas circunstâncias, você se cansou. Se cansou de lutar contra a frieza geral. Mas o Espírito Santo de Deus quer queimar o seu coração novamente e te trazer uma nova canção. Uma nova canção. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo. Bem-aventurado o povo que tem ouvidos para ouvir o que o Espírito Santo diz à igreja nestes dias. Oh!
lugar de comunhão, lugar de cura, lugar de cura. Tua presença, tua presença, Jesus. Eu não quero trocar tua presença por nada mais, por entretenimento. Eu não quero trocar a tua presença por pessoas, por relacionamentos, por redes sociais. Eu não quero te trocar por prestígio, fama, dinheiro. Eu não quero te trocar por mim mesmo. Ajuda-me, ajuda-me, ajuda-me. Senhor, brilhe, renovando a nossa visão. Ah, sim, Deus, que brilhe a tua luz, renovando a nossa visão, e que a tua voz soe, que a tua voz soe, Espírito Santo, que a tua voz soe sobre a nação brasileira, sobre as nações, proclamando o dia aceitável do Senhor. Proclamando que o véu já foi rasgado, que existe livre acesso ao trono da graça de Deus. Oh, existe livre acesso à mesa do Senhor.
Senhores, ao Senhor da Igreja, Jesus! Eis que ele vem com as nuvens, e todo olho o verá, até mesmo aqueles que o traspassaram. Todo olho o verá, todo joelho se dobrará, toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Aleluia! Nos últimos dias.